Olá, aqui é o Charles e nesse vídeo nós vamos falar sobre como vender valor ao invés de vender honorários. E aí talvez você esteja confuso se perguntando: tá, mas e aí eu não posso apresentar uma proposta em honorários? Charles falou agora há pouco em outras aulas aí que os honorários têm que ser feitos assim, que a proposta tem que levar em conta o valor da hora, e agora está dizendo que não é para vender honorários? Entenda, não é que você não possa cobrar honorários, você pode cobrar o seu trabalho por honorários, mas a forma de vender é que é ligeiramente diferente. Eu estou falando aqui essencialmente de como você vai se vender para o cara que vai te contratar, para o cliente comprador, o cara que tem a chave do cofre, aquele que vai te pagar. Então, quando você se coloca como. Você coloca o seu serviço apenas como honorários, existe uma tendência natural do empresário te enxergar como mais uma despesa e talvez ele não se interesse em contratar os seus serviços. Quando você se vende como algo de valor para ele, que vai gerar valor para ele, existe digamos assim, uma inclinação mais forte para ele te contratar. Eu vou dar um exemplo aqui bem claro em duas carreiras que estão. Passando por algumas transformações aí. A primeira, a do contador, o contabilista, o cara que tem escritório de contabilidade. E eu estou te dizendo isso com base no depoimento de muitos contadores, dezenas deles, com os quais eu tenho conversado nesses últimos tempos, e todos são unânimes em dizer a mesma coisa. O que é que acontece? O empresário não enxerga o trabalho do contador como algo que gera valor para o negócio dele. O serviço de contabilidade é visto pelo empresário, de modo geral, como mera despesa. Porque tudo que o contador faz, ou pelo menos a maior parte do trabalho do contador, serve muito mais aos interesses do fisco, aos interesses do governo, do que aos interesses da própria empresa. Há contadores que costumam dizer o seguinte: olha, a gente não trabalha para o empresário, a gente trabalha para o fisco. E o empresário não gosta disso. Ele só nos paga porque são obrigados por uma lei que diz que toda empresa tem que ter um contador. Isso eu já ouvi de contadores dizendo isso. Isso é uma realidade. Eu vejo também, já ouvi isso de empresários. Os empresários não veem a contabilidade como uma atividade que gere valor para a empresa. Então, já falei nisso em outras aulas e eu estou dando aqui como exemplo para você entender que um empresário, ele tenta, ele, naquela mentalidade de reduzir despesas, aumentar receitas e reduzir despesas, a contabilidade, ela é um dos primeiros itens que o empresário se torna inadimplente quando ele está passando por uma dificuldade financeira. Ele não quer atrasar um fornecedor, mas o contador ele atrasa, porque ele entende o contador como mais uma despesa. Então, você, como consultor empresarial, que tem uma atividade semelhante, né, presta um serviço também que tem, especialmente se você for um consultor da área de finanças, você não pode se posicionar como. Alguém que vai prestar um serviço burocrático, meramente burocrático. Você tem que despertar no empresário a ideia de que você vai gerar para ele mais receita, menos despesa, vai gerar lucro, vai melhorar a performance da empresa dele e ter indicadores que mostrem para o empresário que essa evolução aconteceu. Assim você está gerando valor para o empresário. Outra profissão também que está muito em alta nesses últimos tempos, mas que os profissionais têm passado por grande dificuldade, é a profissão do coach. A instituição que ministra cursos de formação em coaching, ela costuma ter bancos de dados enormes e cadastros enormes de muitos interessados na metodologia, e aí eles estão o tempo inteiro fazendo oferta para esses cadastros imensos de pessoas, disparando e-mail marketing, fazendo ofertas, e eles sempre oferecem coisas que despertam a, digamos assim, despertam muito a imaginação dos possíveis compradores dessa metodologia. E aí o cara compra um, compra outro, compra um, compra outro, investe muito dinheiro naquilo. Só que quando ele vai para o mercado, ele descobre que ele não aprendeu nos cursos de coaching a como colocar essas ferramentas, esse aprendizado, como
como valor para o cliente dele e acabam tendo dificuldade de fechar contratos, especialmente quem faz coaching business, porque o cara aprende um monte de ferramenta bacana, aprende um monte de metodologia que é útil mesmo, metodologias que são úteis, ferramentas que são boas, que eu mesmo utilizo também nos meus atendimentos. Eu vejo muitos coaches, e especialmente coaches que trabalham na área de negócio, na área de business, que conhecem excelentes ferramentas. Qual é o grande problema? Não conseguem alcançar seus clientes, não conseguem fechar clientes pagantes, porque nesses cursos não foi ensinado a eles o segredo de como conquistar clientes, não foi ensinado a ferramenta que eles usam para vender os cursos de coach. Eles não explicam, por exemplo, que você precisa ter cadastro. Se você não tem cadastro de pessoas, você não tem um negócio. Você precisa ter cadastros, você precisa ter estratégias para ter leads, para ter cadastro de pessoas, para se relacionar com o exército de possíveis clientes, né, que te contratem. E isso não se ensina lá. Nós teremos aqui no treinamento uma aula específica sobre isso, sobre como gerar cadastros, como encontrar um público qualificado, como gerar leads, né? Leads são cadastros, são potenciais clientes para os seus serviços. Se você não tem essa mentalidade comercial, você acaba não fechando contratos. Então, o que que acontece? Os caras aprendem excelentes ferramentas e excelentes metodologias, mas não aprendem a se apresentar para o cliente contratante como alguém que vai gerar valor para eles. Eles não conseguem, eles querem vender os honorários, querem vender as sessões, querem vender os pacotes de ferramentas, mas não se apresentam, não negociam em termos de gerar valor para o cliente. E isso acaba colocando aí muitos coaches, que são pessoas talentosas, são grandes profissionais, que sabem fazer um bom trabalho, mas que não têm clientes porque não possuem estratégias. E quando se deparam diante de uma situação de negociação, não conseguem transmitir para o cliente a ideia de que vão gerar valor para esses clientes. Portanto, tenha sempre em mente a ideia de vender valor para o cliente e nunca vender seus honorários. Os honorários você até pode cobrar por honorários, mas antes dessa etapa, durante a negociação, quando você vai conversar, você tem que transmitir para o cliente, você tem que vender para ele a ideia de valor, de que o seu trabalho vai gerar valor para ele. Quase sempre esse valor tem que ser ganhos financeiros, ganhos operacionais, ganhos de performance, ok? Então, por hoje era isso. Muito obrigado, grande abraço e até a próxima.